Quem planta o mal, colhe espinho. Quem planta o bem, faz seu caminho. Em cima do muro, de um lado tem água, outro pedra. Quem planta o mal, colhe espinho. Quem planta o bem, faz seu caminho. Em cima. Olá pessoal, maravilha, Fábio Pereira na área mais uma vez. Eu não paro. Como é que você tá? Você tá bem? Eu tô bem também. Deixa eu te falar uma coisa. Tiggo 8 Pro novo, tá? Esse é um novo Tiggo 8 Pro. Deixa eu te mostrar uma coisa. Aqui, ó. Esse carro nós vamos colocar película. Primeiro eu vou falar pra você, mostrar pra você esse carro. Olha que bonito que ele veio. Ele veio com 4 canos, tá? Então, 4 canos de descarga. 2 do lado de lá, 2 do lado de cá. Ficou um barato, tá? Ficou mais compacto. Esse T ficou um barato. Esse brake light ficou um T. Ele aqui, ó. Ele é embutido aqui, ó. Ficou muito bonito. Adorei isso, tá bom? Adorei. Eu tive o Tiggo 8 Pro. Esse é o novo lançamento, tá? Esse cliente comprou, só foi lançado 1000. Esse aqui foi um dos primeiros do Rio de Janeiro. Tô no Rio de Janeiro, um dos primeiros do Rio de Janeiro. Tá? Muito bonito. Aro 19, tá? Aqui, ó. 235-50-19. Não sei se era o mesmo, mas tá muito bom, muito largo essa roda. Zero quilômetro, tá? Zero. Aqui, ó. Olha o painelzão. Olha o tamanho do bicho. O painelzão tá irado do Tiggo. Maravilha? Aí, ó. Esse cockpit ficou muito bacana. Aí, ó. Olha, você encosta o braço aqui. Aí, ó. Encostou o braço aqui e vai embora dirigindo de boa. Vou proteger todo esse black piano, proteger essa tela, tá? Botar película, vai entrar G5 com G20 nesse carro. Olha esses LEDs. Estão muito legais, tá bom? Vai entrar G5 com G20. Vou botar todo no Santec, tá? Você conhece a película Santec? É americana, a gente tem aqui, tá? Pouca gente tem. Pouca gente pode usar Santec, é uma película muito graduada, só pra quem gosta de coisa boa, porque não é a mais barata do mercado. Nem é. Pra falar a verdade, é uma das mais caras que tem no mercado. E esse cliente aqui não economizou. Aqui, ó. Vai entrar uma vitrificação nível 3, tá bom? Eu vou usar uma vitrificação também muito pro. Vou usar um G-Technic de 5 anos, tá? Vou usar um G-Technic. Vou usar também uma proteção nos vidros, tá bom? Um G5 da G-Technic, é uma vitrificação, um coat de vidro. A água vai bater, vai repelir, não vai agarrar nada nesse vidro, vai ficar um barato e ó, dura aquela beleza, tá bom? É um G5, depois você bota aí G-Technic, bota assim, G-Technic, vai entrar um proteção G5, tá? Filme G5 com G20, um barato. Vai entrar a vitrificação nas rodas eu vou usar um Gion, tá? Eu vou usar um Gion nas rodas desse carro, eu gosto também do produto da Gion, tá? Eu curto muito o produto da Gion, então são produtos que eu gosto, G-Technic, Gion, tem muita coisa. É claro que tem bastante produto no mercado, né gente? Que são bons, né? Mas são os produtos que eu tenho mais proximidade, entendeu? E eu gosto dos brabos, eu gosto dos melhores, eu gosto dos full. Tem muito produto bom no mercado, não tô falando que eu sou o melhor, sou o mais bonito, eu sou o bonitão, não. É porque eu gosto de coisa boa. É hora de subir o nível. Eu gosto de coisa boa, gosto de coisa boa. É hora de subir o nível. Eu gosto de coisa boa, vou investir. Todo mundo sabe disso, então eu me dou muito bem, eu curto muito G-Technic, curto muito Gion também. Tá bom? Aqui, ó, na frente vai entrar PPF. Esse símbolo acende, tá, gente? Esse símbolo aqui acende à noite. De dia também, né? Mas à noite ele fica aceso. Tá bom? Fica um barato esse carro com o símbolo aceso, tá? Vai entrar a vitrificação dos faróis também. Aqui eu já comecei o procedimento do filme, tá? Eu uso um balse, um lencinho umedecido, para o filme ficar bem esticadinho, para não ficar nenhum quebrado no filme. Fica mais fácil de moldar, fica a dica. Eu vou começar a explicar a ensinar aqui no YouTube mesmo o pessoal que está começando a querer aprender a fazer películas, tá? Então eu vou começar a criar aulas para o pessoal começar na profissão, para dar uma força para a rapaziada começar a trabalhar, o pessoal não ficar em casa de bobeira e ganhar grana. Beleza? Então fica aí, ó. G5 com G20, depois eu mostro para vocês esse carro pronto. Essa vitrificação vai ficar incrível, tá? Esse carro vai ficar lindo. Vou botar PPF na mala também. Aqui, ó, nessa parte aqui da mala, aqui, ó, aqui por dentro vai entrar PPF. Porque às vezes você viaja, você pega aquelas bolsas de rodinha, você puxa e bate aqui e machuca o carro. Então eu vou botar PPF aqui nessa parte de baixo, vai ficar incrível. Tô doido pra mostrar o carro pronto, espera. Ficou pronto o Tiggo. Aquele bonitão, o Tiggo 8, é o novo Pro. Ficou pronto e eu quero te mostrar. Você tá preparado? Você tá preparado? Eu sou o Fábio Pereira, tô aqui pra mais um vídeo, hein? Vou te mostrar agora aqui, ó. Vem comigo, olha o bruto lá. Vamos ver de longe? Aí, ó, de longe, como é que o bicho tá. Olha isso, brother. Olha isso. Olha essa pintura. Olha esse filme. Olha essa pintura.
Esse carro tá todo protegido. Esse carro tá com vitrificação nível 3. A gente usa o nível 3, tá? Eu tô usando um G-Technic nesse carro. Ele tá um absurdo, tá bom? Vitrificação de 5 anos. É proteção de 5 anos. Coat cerâmico muito maneiro. Muito bacana. Se você quer fazer algo bacana, procura nessa cidade aí. Procura G-Technic, tá? Tem vários outros coats cerâmicos muito bons, tá? Eu tô usando aqui muito o G-Technic, eu tô apaixonado, eu curto muito. Então procura na sua cidade aí. Ele não é o mais barato não, tá? Pelo contrário, ele é até um dos mais caros que tem. A G-Technic é muito pro, é um coach inglês, cara. Ele é muito maneiro, eu adoro. É alto nível, então procura aí. Pra ver se é baratinho não, não é baratinho não. Ele é bobé, o mais caro que tem. Aí, ó. Filme G5, G20, tá? Vitrificação nas rodas. Aqui, ó, vitrificação nas rodas, beleza? Vitrificação nas rodas, vitrificação no carro inteiro. Olha só, olha essa pintura, gente. Olha bem essa pintura desse carro. E olha o meu filme. Aqui, ó, by Fábio Pereira, que sou eu. Tá vendo aqui, ó? By Fábio Pereira, G5 lacrado, tá? Kit Madame Protect, é muito importante aqui, ó. Kit Madame Protect, que é o PPF aqui na maçaneta e o PPF aqui na parte do door, né? Na parte da porta para proteger se você bater o carro. Se você vê esse símbolo na rua, você pode ter certeza que o cliente não economizou. O cara não economizou, ele gosta de coisa boa, tá? Se tiver o símbolo DR, tá? A gente tá usando um Santec nesse carro. É muito bacana. Deixa eu te mostrar aqui. Olha essa traseira. Muito louco, né? Aqui, ó. Você vai ver aqui, ó. DR Santec. DR Santec. Nós somos autorizados da Santec aqui no Brasil. Tá bom? Então fica a dica pra você aí, dá uma olhadinha. Tem mais coisa, tá? Tem mais coisas. Botamos aqui um PPF no símbolo, tá? PPF aqui no símbolo. Colocamos PPF na mala do carro. Aqui, ó, ele tem um PPF aqui na mala, que é pra proteger o carro de bolsa, mala de viagem, tá? Ele protege total o carro. Aqui, ó, deixa eu te mostrar. Protege total o carro aqui de bolsa, mala de viagem, qualquer coisa que bater aqui não arranha o carro. Então tem um PPF aqui que é bem legal. Aqui dentro, vou te mostrar agora a visibilidade desse filme. G5 com G20. Olha como você enxerga no G5. E é verdade, tá? O cliente está apaixonado. Tá? Olha. Assim que você enxerga no G5 e assim no G20. Aí, ó. G20 e G5. Beleza? Aqui a gente tá com Protect Face. Essa tela tá toda protegida, não vai arranhar. Tá bom? Ela não arranha. Aqui nós temos proteção também em todo esse Black Piano. Tudo aqui tá protegido, tá? Todo esse Black Piano tá protegido. Então ficou um barato o carro, tá? Aí, como se enxerga lá atrás. Maneiro, né? Então fica a dica pra você, tá? Se você quer fazer um carro que nem esse, se você estiver no Rio de Janeiro, você pode vir na Barra da Tijuca, na Avenida das Américas 7899, tá? Se você quiser fazer um serviço tipo esse que foi feito nesse carro, ficou bem bacana. O pessoal adorou. Foi um luxo esse carro. E se você não tá no Rio de Janeiro, cara, procura na sua cidade alguém aí, uma loja, alguém que seja bacana, que tenha, porra, que goste de fazer trabalho bonito, que goste de fazer algo bacana. Procura na sua cidade aí, alguém de confiança, e fala pra ele, cara, o Fábio usou um G-Technic lá de 5 anos. O Fábio usou um filme Santec. O Fábio usou vários produtos irados. Entendeu? Aí ele vai saber o que fazer. Porque quando fala de G-Technic, de Santec, ele já sabe que o nível está lá em cima. Tá bom? Então, a dica que eu dou é o seguinte. Procure sempre alguém bacana na sua cidade. Você, que é um instalador, procure trabalhar com algo bacana para atender bem o seu cliente. Tá? O cliente vai adorar. Você vai agregar valor na vida do seu cliente. Um abraço, tudo de bom. Tá? Se você gostou desse vídeo, você dá like. Compartilha para geral aí. Se inscreve no nosso canal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Santec. Ficou lindo, hein?